O resultado do seu trabalho é uma consequência direta do seu processo de produção. E eu não me refiro somente ao aspecto técnico do trabalho, se ele é bom ou se ele é ruim, mas também ao seu rendimento produtivo. E isso está diretamente relacionado com o seu ambiente e hábitos do cotidiano. Existe uma coisa chamada eficiência. Significa produzir mais e melhor com os recursos que você já tem. Um desenhista profissional com bons hábitos geralmente tem alta produtividade, conserva os seus trabalhos, é organizado, tem seus arquivos salvos e bem guardados, sua bancada limpa e sabe o que ele tem e o que ele não tem. Já os que têm maus hábitos, têm baixa produtividade, perdem os seus trabalhos, vive na bagunça, está sempre atrasado e o pior de tudo, tem constantes prejuízos. Como conservar os seus trabalhos e materiais de desenhos no dia a dia para ter uma melhor eficiência e produtividade? Vamos conversar um pouco sobre isso? Ah, e eu não vou falar somente de materiais físicos, eu vou falar um pouco também sobre artes digitais. Eu sou o Thiago Spiker e você está no Cras Conversa Oficial! Seja você um desenhista que trabalha na sua casa ou como funcionário em um escritório, sempre haverá um canto seu. E nesse canto, lá estarão seus materiais de trabalho e você será o responsável por eles. Grande parte dos desenhistas são profissionais autônomos e trabalham em casa. Portanto, são seus próprios patrões. E isso pode parecer uma coisa mais sossegada à primeira vista. Então, meus amigos, saibam que optar por ser seu próprio patrão exige muito mais do que ser funcionário. O que eu vou falar nesse vídeo serve para qualquer desenhista. A diferença é que se você for funcionário, as responsabilidades serão em escala menor, porque pelo menos a sua bancada você vai precisar organizar. Mas que droga, cara! Já faz quase meia hora que eu tô procurando essa caneta! Pior que eu só tenho ela! Eu tô com esse trampo pra terminar, viu? Achei! Claro que isso foi um exemplo bem simples, mas imagina isso aplicado para outras responsabilidades maiores do seu cotidiano. Você vai procurar folhas para desenhar e não sabe onde elas estão. Acabou o seu nanquim e você não tem mais no estoque. Largou uma arte original no sofá e o seu cachorro comeu. Perdeu artes porque não fez backup. Fazer as coisas sempre no improviso vai te gerar estresse, perda de tempo e até prejuízo. Por isso, eu recomendo para todo mundo que quiser ser um desenhista profissional que adote para o seu dia a dia três princípios fundamentais e de extrema importância: organização, limpeza e disciplina. Vamos falar sobre cada um deles. Organização diz respeito a colocar cada coisa em seu devido lugar, separar o necessário do desnecessário, ter sempre conhecimento da quantidade de materiais que você tem estocado, onde seus arquivos estão e jogar fora tudo aquilo que você não usa mais. Vamos falar primeiro dos materiais e equipamentos físicos. Eu costumo separar os materiais de duas formas, os de uso cotidiano e os de uso ocasional. Os de uso cotidiano são aqueles que eu utilizo no dia a dia de trabalho, como lapiseiras, canetas nanquim, réguas, borrachas, o que eu preciso utilizar o tempo todo e não existe um dia de trabalho em que eu não precise de alguns deles. Eu costumo deixá-los nessas cestinhas, ó, e sempre está aqui ao meu lado. E no caso de réguas, um preguinho na parede é um ótimo recurso para você guardá-las, tê-las sempre à mão e evitar que elas fiquem ocupando espaço e caindo o tempo todo na sua área de trabalho. Aqui e aqui, eu sempre deixo os papéis em branco que eu utilizo para desenhar, como folha sulfite 90 gramas ou algumas folhas artísticas. Mas claro que aqui não está todo o meu estoque, é só uma parte deles. E assim que esgota aqui, eu retiro mais do meu estoque e reabasteço. O segredo é deixar pouca coisa exposta.
Na verdade, o suficiente. Porque a tendência é sempre as coisas irem se acumulando. E se você não tomar cuidado, em um pulo vai ter caneta, lápis, papel jogado, espalhado para tudo que é canto. Eu sempre me pego acumulando canetas nanquim na minha bancada. Elas têm uma vida relativamente curta, não pela carga da tinta, mas pela ponta que começa a achatar e não tem a mesma precisão de quando está nova. Daí, quando ela começa a ficar ruim, eu acabo pegando uma caneta nova e fico alternando as duas. O resultado é que daqui a pouco tempo tem umas 3 canetas de cada espessura na bancada. Tente nunca ter mais do que 2 canetas da mesma espessura na mesa. Quando uma delas estiver ruim, eu costumo marcá-las com uma fita crepe. Significa que não dá para ter mais precisão com elas, e eu acabo as usando para sketch arts ou rascunhos. Quando sua caneta estiver falhando e estiver ruim até para rascunhos, não pode ter dó. Se não dá para usar legal, jogue no lixo. Uma das grandes causas de desorganização é o excesso. Acumular coisas que já não servem mais. De tempos em tempos, faça uma limpa geral. Rascunhos ou desenhos que você não está utilizando mais e que não terão grande utilidade no futuro, jogue fora. Limpa tipos que já virou uma bola de gordura, também joga fora e pega um novo. E além dos materiais da bancada, eu sempre recomendo que você tenha 2 estojos. Ambos os estojos serão para transporte. Num estojo pequeno, você separa os materiais que são suficientes para você desenhar por aí. Uma lapiseira, 2 canetas, uma borracha, uma ou outra caneta especial, de cinza ou de branco, e suficiente. Nesse estojo menor, você sempre vai deixar um kit pronto. Você sabe o que você usa mais no cotidiano, e você não vai ficar trocando as coisas daqui de lugar. Porque aí, sempre que você quiser pegar o material de desenho para sair e andar por aí, já tá tudo pronto aqui dentro desse estojo. Não precisa ficar caçando as coisas no meio da sua mesa. E no outro estojo maior, você deixa uma coisa mais completa. E aí, para ocasiões especiais em que você precisar levar o material de pintura ou mais tipos de caneta, é hora de você selecionar o Grand Titan aqui. Vamos falar agora dos materiais de uso ocasional do seu estoque. Eu sempre recomendo que você compre os materiais mais usados em dobro. Um para usar e o outro de estoque. Interromper um trabalho porque faltou material é uma coisa que me deixa louco. Por isso, nunca deixe para comprar o material que você usa com frequência quando acabar. Reponha o estoque antes. Para guardar esses materiais, nada melhor do que gavetas. São fáceis de visualizar e de estocar. Eu gosto de comprar esses potinhos, pois ajuda muito. Já com papéis para desenho, eu recomendo um cuidado especial. Armários são a melhor opção. Sempre conserve-os em locais secos e livres de umidade. Eu já ouvi falar de pessoas que chegam a colocar aqueles antimofos no armário. E o lance de fazer estoque também vale para os papéis. Uma coisa muito importante é você saber o que tem e onde você guardou. Eu acredito que ajeitando dessa maneira que eu expliquei já vai ajudar bastante. Algumas pessoas costumam colar adesivinhos, escrever nos potes ou nos copos, ou colar post-its. Veja como fica melhor para você. Tudo é válido para você saber o que você tem, a quantidade do que tem e onde estão essas coisas. Ah, e se você tirou do lugar e usou, guarde! Nossa, Thiago! Quanto material bacana! Deixa eu ver! Ah, e o mesmo vale para outras pessoas que mexerem nas suas coisas. Na questão de artes digitais, o caos do excesso de arquivos acontece com muita facilidade. Saiba criar pastas e organize seus arquivos de maneira que não fique várias cópias da mesma arte no seu HD. Cada trabalho que eu faço gera uma pasta e subpastas. Faça quantas subpastas você achar necessário e depois que um trabalho encerrar, apague o que não é necessário guardar. Evite deixar seus arquivos soltos no desktop ou área de trabalho. A melhor coisa que você pode fazer é comprar um HD externo e fazer backup de todos os seus arquivos importantes. Eu recomendo que você crie uma partição separada do sistema operacional somente para você guardar os seus arquivos. No meu caso, além de fazer isso, eu ainda tenho 2 HDs acopladas na minha máquina. Dessa maneira, eu não misturo os meus arquivos com o sistema operacional. Instale apenas os softwares necessários e toma cuidado para não instalar toolbars ou outros programas que acabam vindo na instalação meio casada, assim.
Limpeza diz respeito à higiene e conservação dos seus trabalhos. Mantenha as canetas bem tampadas. Nunca tenha preguiça de lavar suas penas, godês e principalmente pincéis. Pincel, se você guardar sem lavar, vai estragar as cerdas. É um material delicado e caro. E se você cuidar dele direito, dura a vida toda. Eu já ouvi falar de pessoas que lavam com shampoo neutro, tipo aquele de criança. Eu sempre lavei só com água. Fica por sua conta e risco. Outra coisa bacana é você ter por perto escova para tirar farelos de borracha. Eu uso esse negócio de barbear. Também dá. Limpe sua bancada com um pano úmido regularmente. Lave suas réguas com pano e álcool, pois é comum ficarem resíduos de tinta de caneta e podem acabar sujando a folha conforme você for usando. Uma coisa que eu gosto muito é de comprar plásticos para conservar seus desenhos. Você pode comprar plásticos de pasta A4 ou A3, ou até mesmo esses plásticos vendidos por quilo. Sempre guarde desenhos importantes dentro de plásticos, pois conserva a arte e impede que o papel mofe e a arte seja perdida. Se você quiser, pode até organizar os desenhos em pastas simples e guarde em armários livres de umidades e insetos. Dependendo do trabalho, como grafite ou pastel seco, vale a pena passar um verniz fixador. Esses vernizes da Acrylex ou Corfix são ótimos e conservam muito bem o seu trabalho. Tem as opções de fosco ou brilho, fica ao seu critério. Só para vocês terem uma ideia como que esse verniz ele conserva bem, esses adesivos aqui ó, do Mega Man eu comprei numa cartela oficial. Né? Eles são adesivos plásticos próprios para isso e eu colei aqui. Já fazem alguns anos que eles estão colados e como meu quarto pega sol, as cores começam a desbotar com o tempo. Então eles estão bem mais clarinhos do que estavam antes. Agora dá um ligo nisso. Isso aqui são adesivos que eu imprimi aqui em casa na impressora já de tinta. E eu apliquei esse verniz com brilho em cima da imagem para ficar com mais cara de adesivo. E olha só como que as cores desses adesivos impressos numa jarra de tinta estão muito mais conservadas e intensas do que essas daqui que eram de uma cartela de adesivos original. Ó a diferença. Jarra de tinta com verniz. Original. Muito bem, vamos fazer de conta que essa folha aqui é o seu desenho. Quando você for aplicar um verniz, primeira coisa, você deve sacudi-lo, destampá-lo, e para aplicação, você sempre deve dar uma certa distância do papel. Não aplique muito próximo e nem muito longe. Uns 2 palmos de distância é uma altura boa. Quando começar a aplicar, sempre faça em movimentos regulares. Não fique borrifando num ponto parado, porque você vai encharcar o papel. Então começou, desliza assim, sempre mantendo na altura, parou. Se você quiser aplicar mais uma demão de verniz, você tem que esperar secar e fazer novamente o mesmo procedimento. Ah, e outra coisa, guarde isso aqui em um lugar seguro que tenha uma temperatura razoável, porque vernizes em spray são produtos inflamáveis. Ei! Tome muito cuidado com sprays aerossóis, pois eles podem propagar chamas. Ok. Com relação ao digital, de tempos em tempos, passe um aspirador de pó dentro da sua CPU e no teclado. Eu faço isso pelo menos uma vez por mês. E por favor, faça isso com o computador desligado e fora da tomada. Quanto aos arquivos, apague imagens e artes que não têm mais utilidade. E não se esqueça de apagar a lixeira. Afinal, se você não fizer isso, o arquivo ainda estará pesando na sua HD. E uma dica importante, nunca faça a limpeza dos seus arquivos
antes de entregar o trabalho final para o cliente. Você pode acabar deletando coisas que não eram para ser deletadas. Só faça essa limpeza depois que o serviço acabar. E por fim, a disciplina. Ela diz respeito a você adotar bons hábitos para o seu dia a dia. De nada adianta você planejar tudo o que foi falado nesse vídeo se você tiver preguiça de aplicar e for desleixado o tempo todo. Guarde suas coisas, deixe seus materiais sempre limpos. Tenha lugares certos para guardar os seus trabalhos. Tirou do lugar, usou, recoloque onde estava. Vai parecer um trabalho extra logo de cara, mas acredite, quando isso se tornar um hábito, vai te poupar muito trabalho, paciência e vai deixar o seu rendimento muito maior. Mesmo que o seu ambiente de trabalho pareça uma bagunça aos olhos de terceiros, o importante é você se entender com o seu espaço e com os seus materiais. Se parecer tudo uma bagunça, mas for uma bagunça organizada, tudo bem, tá valendo. E se você tiver mais uma pessoa trabalhando junto com você, combine regras, porque também será a responsabilidade dela manter o local organizado. Esses três princípios são qualidades muito valorizadas no mercado. Se você for funcionar em uma empresa e tiver esses três princípios, com certeza você vai ser muito mais valorizado e as portas se abrirão com você com mais facilidade. Porque, acredite, é uma minoria que pratica isso de fato. E para finalizar, eu acho que esses três princípios não valem só para o cotidiano de trabalho do desenhista. Valem para a vida no geral. Organizar suas contas, seus contatos, os números de telefone, seus quadrinhos nas suas estantes, seus jogos, ou seja lá o que for. Quem não gosta de estar num lugar limpo e organizado? E quem aqui gosta de perder horas procurando por uma coisa que não se lembra onde guardou? Então, adote a organização, limpeza e disciplina. E isso pode parecer um papo chato, mas o chato mesmo é ficar sem isso. Estamos conversados! Por enquanto.